Fala galera, vou mostrar pra vocês aqui na Rampage, ó, barulho na traseira dela. Olha pra vocês verem que interessante, ó. O cara reclamou de barulho achando que era alguma peça ruim, mas não é, ó. Coisa simples, tá vendo o suporte do step? Ele é encaixado até lá em cima, tá vendo? Tem uma greta aqui, ó. Ele tá solto, ele falta chegar até lá em cima, ó. E aí o step fica balançando, quer ver, ó, olha lá, ó. O step fica todo balançando, o step tá solto, aquele gancho ali, ó. Ele fica lá em cima, fixado, travado lá, ó. Isso que gera barulho andando, ó. Olha lá. Tudo solto, tá vendo? Ó. Isso aqui fica soltinho. Vou apertar lá esse gancho que vai chegar até lá em cima. Aí sim, aí o step fica bem preso. Pegou barulho aí na Rampage, na traseira, olha isso aí primeiro, antes de sair trocando peça. Isso aqui é fechado, vou apertar lá, se quiser subir até lá em cima, entendeu? Porque sem pressão, olha lá como é que o step fica, ó. Tá vendo? Ó. Ó. Fica balançando todo aqui, ó. O tanto que a minha mão mexe. Beleza? A dica pra vocês aí. Olha isso aqui primeiro, aperta lá em cima. Barulho é step solto, beleza? Ó. Top, né? Valeu, galera. Grande abraço.